Mas fiz em pé na bomba e apelava, porque eu fui escate, foi na sua bula e cheguei nos fãs, e os babuca com escate. Ai, eu não sou sentindo nada, mas não mando mais na performance, eu fundo na coisa de então, o mulher na lua, o mulher usa a chela, eu cleo, os olhos, os vilões, a chama lá, pô, eu não sou no fight, eu não sou.